Fala aí pessoal, eu estou jogando aqui Five Nights at Wario 2. Que como eu meio que assinei um, pelo que não abriu os essas, eu trouxe aqui o 12. Até iniciar aqui é igual do 1, só que meio que editado aqui tá meio que vermelho aqui. Vou começar aqui logo. Tá bom, né? Esse lugar é real? Porque. A foto não é realista. Beleza. Interessante. Tô com medo. Ué. Como é que fecha a porta? A boca. E como é que fecha a porta? Como é que fecha a porta aqui, velho? Meu Deus do céu. Será que é só pra pegar um monitor mesmo? Hã? Tá bom. Beleza, não sei muito bem sobre esse jogo aqui não. De carregar aqui. Não sei muito bem sobre esse jogo aqui não. Tem alguém aí? Não. Só fui pro pagar aí mesmo. Eu não vou fazer o jogo assim em partes. Só vou fazer. Eu meio vou tentar fazer completo, sei lá. Mas que se eu fazer completo, o vídeo vai ficar longo pra caralho. Mano, o vídeo vai ficar longo pra caralho. Beleza, tamo aqui. Foi melhor se eu for pela avião, só foi pra zoeira mesmo. Mas me arrependi. Beleza, 2 da manhã. Deus do céu. Socorro, Deus. Eu vou morrer. Aí. Eu tava me esquecendo da negócio aí. Como sobreviver a eles? Beleza. Pera aí, eu procurando um tutorial de como sobreviver. Pera aí. Só vou ver mais gameplay aqui pra ver como sobreviver a eles. Acho que aquele negócio pra sobreviver aos bichos. Acho que é só carregar aquele negócio. Acho que é só carregar aquele negócio mesmo. Vamos lá no lado aqui mesmo. Mano, pra mim jogar aqui é muito difícil. Mal joguei e já achei muito difícil. O problema não é tão difícil assim não, porque. Dá pra fechar a porta aí.
Acho que isso daqui faz os bichos ir embora. Eu não tenho nem essa também uma versão 3D, sei lá. Só a mesma versão desse do primeiro jogo, só que também tem personagens novos, como o Bowser e o Toad. Não sei se tem outros também. É, beleza, acho que é assim. Acho que é simples ir embora. Batman avisou que dizia que era uma versão poderosa e também tinha uma versão fraca. Aí, claro, Batman versão poderosa, né? E tem que é do Wario que é igual do primeiro jogo. Beleza. Acho que esse que é pra sobreviver aos bichos. Se é de aço bicho. Ah não, é porque só porque eu cliquei no negócio mesmo. Não ligue pros papagaios. Não ligue, ignore. 2 da manhã. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Jogo difícil. Beleza, já foram embora. Eu acho. Não sei muito, ainda não sei muito bem sobre o jogo aqui, eu acho. Não sei. Oh, meu Deus. Fica aí me ajudando aqui no que nas câmeras. Mas eu já tô meio que difícil. Imagina o 3. Que eu acho que o 3 é realmente... Não sei se o 3 é especial no realmente no FNAF 3. Já o 2 acho que aqui é o original mesmo. Tá por mesmo. 6 horas da manhã. Que medo. Oh, caramba. Pelo amor de Deus. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Não quero morrer, não quero morrer, não quero morrer. Muito bem, acho que realmente isso daqui vai pra sobreviver aos bichos. Caramba, mata no céu! Tô com medo, velho. Beleza. Meu Deus do céu, 5 da manhã. Vou passar, né? Vamos passar. Mano, meu Deus do céu. Mano, que medo. Então, como oxe, bom, morri, mano.
Passei nem a primeira noite. Ganhei o game de novo. Passa a última vez. Velho. Como vou sobreviver ao Waluigi? Mano, esse jogo aqui é muito difícil. Já mesmo, não é tão difícil. Esse daqui, mano, meu Deus do céu, velho. Que cara, velho. Não dá pra fechar a porta. Velho. É no Jason Game. Até que tô gostando. O problema é que é muito difícil, na minha opinião. Nem sei como sobreviver aos bichos ainda, velho. Eu morri pro Waluigi. Velho, o jogo aqui é muito difícil. Imagina três. Que acho que eu não dou, você tem que ficar bem atento. Confecha o negócio aqui, caçamba. Vídeo onde que eu posso estava aqui na sala, um vídeo. Aí o carro consigo prever ali só pegando um negócio aqui mesmo. Eu acho. Tá bom, mas eu mais uma vez. Não sei. Velho, o jogo aqui é muito difícil. Tô até me cagando. Vou nem olhar as câmeras, você pode me distrair. Parece que minha gameplay dos Smash Remix que eu só fiquei morrendo. Cara. Tô com medo. Velho, o jogo aqui é muito difícil. Difícil é pra pôr, menor. Filho da mãe, filho da mãe, filho da mãe! Então é mais uma vez, vou encerrar a gameplay, mano. Por mais que eu não vou conseguir passar a primeira noite, né? Por culpa do Waluigi, mano. Como sobrevive a ele? Porque eu quero. Esse jogo aqui é meio que pelo F2, na verdade. Porque não dá pra fechar nem a porta. Cada manhã. Será que eu vou morrer? Mano, que raiva do Waluigi, velho. Por quê? Esse jogo é mais difícil que a 20-20-20 do FNAF Plus. E daí? Oh, pelo amor de Deus, né? Tô me cagando aqui. O jogo tem que ficar bem concentrado.
Que desses amanhã logo. Nunca morrer. Meu Deus do céu, o jogo aqui tá me dando muito medo. De morrer, sim. De morrer. Será que o horário passa rápido? Eu espero que sim. Se não é minha ainda. Finalmente, mano! Finalmente! Agora vamos pra noite 2. Morri duas vezes no jogo. Primeiro foi pro Ar, depois foi pelo Aluide. Mano, será que ela não vai ser mais difícil ainda? Que, mano, o jogo mal começou difícil aqui. Meu Deus do céu. Eu não ligue pro papagaio, sei lá. Não ligue, ignore, foque aqui só no jogo. Meu Deus do céu, mano. O jogo aqui tem que ficar bem atento com os olhos. Muito mega atento, velho. Porque, mano, esse jogo aqui é difícil. Será que ele é mais difícil ainda? Ou é mesmo, ou é literalmente a mesma coisa da FTS? Colocar o ato, sei lá. Mas se eu morrer, eu vou encerrar o vídeo. Acho que é... Beleza, acho que aqui realmente é pra você ver, sei lá. Mas como eu morri pro Aluide? Será que é atrás de nós mesmo? Será que essa pessoa aqui é bugada? Mano, eu posso ver sua errada, porque tava dizendo que era poderoso. Beleza, acho que o vídeo vai ficar muito longo. Já tá quase 20 minutos, sei lá. Mas se eu fazer o jogo completo aqui em um só vídeo, mano. Mas acho que o vídeo vai ficar de uma hora, mentira. Mas é claro que eu vou zerar outro jogo aqui não, né? Porque, mano... O jogo é uma coisa difícil. Como... Mano... Aí o vídeo vai ficar muito longo, né? Tô com medo. Meu Deus do céu. Não ligue pro papagaio, não ligue. Quatro horas da manhã. Mano, quase nem acho que eu me jogo aqui. Mas é porque eu não quero morrer, né? Posso ficar distraído, né, mano? Beleza. Tô com muito medo. Com medo de morrer. O errado. Tem medo do jogo. É errado, tem medo de morrer. Isso sim.
de osso.